dando, eu acho. Tô matando meus inimigos e tô gente estrupando, gente matando criança, salto matando pai de família por causa de um tênis. Essa pessoa merece viver? Fala pra mim. A porta do inferno não foi eu que abri primeiro, já tá aberta há muito tempo. Já mandei um bocado pra lá, certo?